Bom, gente, como vocês viram aí, né? 3h59 da manhã. E tô aqui, né, me arrumando. Partiu, né, centro do Rio de Janeiro. Mais um dia de batalha, mais um dia de luta. E vamos que vamos, galera. Acompanhe nosso dia aí, como é que vai ser, né? Essa nossa ida até o Rio, até o centro. Trabalhar um bocado. Que é luta, gente, é luta. E vamos que vamos, acompanhe nosso dia aí. Valeu, fui. Isso aí, galera. Estou aqui no ponto, esperando o busão. Tá vindo ali, mas vamos que vamos. Meu irmão também. Partiu? Partiu. Vamos lá, hein? Vambora, galera. Vamos que vamos. Já 5h30. Galera, já chegamos. Central do Brasil. Agora vamos pegar o metrô. Entrar por aqui, ó. Meu irmão vai abastecer o bilhete único dele. É esse mesmo. Vamos aqui agora pegar o trem. Vamos que vamos. Como é que sai a galera? Vou entrar aqui. Oi? Todo mundo vindo pro centro trabalhar. Caraca, escuta aí. Oi? Tá. Esse aqui mesmo, vamos embora. Atenção, portas em movimento. Bora já, nos trens. Bora já. Partiu, meia. Vamos que vamos. Nossa senhora, hoje o dia vai ser corrido. Ei, fala tu. Próxima estação, Praça da Bandeira. Próxima estação. Thank you.
Rapaz, vendedor de caneta com habilidade para vender, viu? Caramba, tem muito que aprender com o pessoal que vende no trem, galera. Os caras são um dos melhores vendedores que eu já vi nos últimos tempos. O cara é fera. Aqui é a famosa Central do Brasil. Zona Sul, Zona Oeste, Zona Norte, tudo passa por aqui. Pela Central do Brasil, galera. Agora, bora pegar o busão para ir para casa. Saímos já do trem. Pegar o busão e partiu. Meu irmão vai ali encher o bilhete único. Tá aqui o repórter aqui. R$4,90? Aí, galera, o repórter da Bandeirantes fazendo a matéria aqui com o celular aí. Repórter da Band News fazendo a reportagem com o celular. Gente, o celular tem um poder incrível. O repórter da Band News com o celular aqui na central, cara, fazendo reportagem. Caramba, cara, fantástico. Pois esses aparelhos, né, com essa tecnologia, é fera demais. Isso aí, galera, já tô aqui no ponto das vans, né, cheio de van aí, ó. Vambora então, partindo pra casa de van. Olha ela aí. Vamos que vamos. Rapaz, van modelo nova, né? Aproveitando aí. É tipo micro-ônibus. E vamos que vamos. Maneira, maneira. Primeira vez. Então valeu. Se pelo menos tá novinho, funcionando funciona. É. Então valeu, galera. Se inscreva no canal, se assiste. Vamos que vamos. Paga aqui. Vou pagar. Segura aí. E não deixa de se inscrever, deixa o like e se inscreva. Valeu. Valeu, amigo.